Risos. É o cânhamo, é o cânhamo. Juntar todo mundo assim é o maior barato, barato total. Eu acho que é uma coisa assim demais, uma grande descoberta, uma coisa assim, fazendo a vida pesar e com, que simplesmente aí está e é. Riso, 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 riso. riso, riso. Riso é o Riso é o conceito, não é conceito, não é palavra palavra título. título. Sem Sem título título 2020. 2020. É uma coisa assim, digamos, poética. É um conceito total que tem totalidade. Duplicador, impressor, stencil, juntar todo mundo, tinta, pá. Inclusive, põe em questão o problema da cultura brasileira. A gente junta um bocado de fios e faz assim um armengue. O pessoal de Minas vai entender gambiarra. E aí, bum! Faísca, faísca tudo, curto-circuito, geleia geral. Salvador Risograph, duplicando, sampleando, digitalizando, masterizando, master, Riso, Salvador Bahia. Arte postal, colhe o selo aqui e clique em enviar. Alô Faísca, sejam bem-vindos aqui à Riso Ativa. Meu nome é Léo, sou coordenador da editora Margem Press e aqui do estúdio Riso Ativa em Salvador. Estou aqui para realizar agora mais uma atividade junto do Faísca, essa atividade que a princípio seria uma oficina juntos, mas com esses tempos pandêmicos a gente resolveu retornar uma coisa que é bastante cara para a gente enquanto editora, que é o fazer coletivo. E decidimos fazer então uma proposta, uma contraproposta ao Festival Faísca e fazer do que seria essa oficina um impresso coletivo, uma revista coletiva. E para isso, além do time do Faísca, da Margem Press e da Riso Ativa, convidamos 20 e poucos artistas de Salvador e outros amigos, formando aí um raio de amizade para formar o que a gente está chamando de curto-circuito. Foram eles o Ateliê de Ofícios, com a Cibele Bonfim e com o Flávio Oliveiras, o Rafa Ramos, Vicky Zaccone, Editora Duna, com a participação da Lia Cunha, o Alex Simões, que participou junto com a Tanto Criações Compartilhadas, o Cauã Pereira, Caroline Lima, a editora Andarilha Edições, com a participação de Deiziane Barbosa, o Igor Queiroz, o Pedro Marighella, a Rafa Dutra, Alex Oliveira, a editora Gris, com a participação do Rafa Mu, Felipe Rezende, Márcio Junqueira, o Estúdio Arumã, com a participação da Bruna Carvalho e da Luma Flores, Milena Abreu, Vânia Medeiros, Chanco Caran, Patrícia Martins, Amine Barbuda, Júpiter 91 e Peixa Fema. Curto-circuito, então, é essa revista coletiva impressa em risografia e feita em Salvador. Todo o processo que envolve a revista envolve também o fazer, a artesania que envolve o fazer da risografia. Então, desde o convite aos artistas envolvidos com a revista, a técnica e essa artesania ela estava sendo trabalhada. Inclusive, as cores. Cada artista ou grupo de artista trabalhou uma dupla de cores. A gente usou todas as cores que a gente tem no estúdio. São quatro cores: preto, azul, verde e laranja. A gente, no processo de desenho da revista, então definiu aí quais seriam as matrizes que a gente ia fazer durante a impressão. Uma das coisas que são problemáticas na impressão da risografia é o número de matrizes que a gente vai fazer, é isso que encarece todo o processo de impressão. Então a gente decidiu, antes de disponibilizar as cores para os artistas, escolher quais seriam essas combinações de matrizes. Os artistas, então, eles foram convidados já com essas combinações de cores pré-estabelecidas. Isso foi interessante porque era uma provocação, né? A técnica se torna a própria provocação, o próprio tema, o conceito da revista. Curto-circuito, então, é isso. É esse fazer, é essa artesania da risografia colocada enquanto questão para fazer e criar arte.
Faísca, acabaram de chegar da gráfica as nossas revistas Curto Circuito. E para finalizar esse processo gráfico aqui junto com o Faísca Lab, eu queria agradecer demais a todos os artistas, coletivos e editoras independentes, baianos, que participam da revista, colaborando com as suas artes. Agradecer ao Faísca Lab e ao Faísca Festival Internacional de Risografia e toda a sua equipe, em especial a Ellen e ao João, por todo o carinho aí e apoio. Importante dizer que todo o lucro das vendas da Curto Circuito vão ser doados para a Associação dos Moradores do loteamento Nova República do Nordeste Amaralina, aqui em Salvador. Uma revista que foi impressa pela Risoativa, estúdio que eu coordeno junto com Lanusse Pasquale. O projeto gráfico e a edição foram feitos por mim e pelo Felipe Rezende. A produção gráfica foi feita pelo André Oliveira e pela Nadine Nascimento, Júpiter 91, que também coordena a margem comigo. Gostaria de agradecer a todo mundo que esteve envolvido com a revista e logo mais ela vai estar aí ganhando esse mundão. Curto Circuito, Faísca Total!